Pra você que não me conhece, eu sou Alisson Freire e, mano, é o seguinte, hoje eu tô aqui no Russian Driver 3 novamente. E olha só, mano, hoje eu tô aqui com o primeiro jipinho. Sim, ele tá muito diferente, né? Tá muito diferente. Olha só, eu coloquei esses negócios aqui na frente, eu esqueci o nome. Pneu cravudo. Uns negócios aqui no brilho, uns detalhezão, tipo grade. E, velho, coloquei esse negócio aqui em cima também, tipo bagageiro. E, mano, olha só como ele tá aí, tá bonitão. Eu mudei a cor dele, deixei ele branco, mas vamos deixar ele verde na cor original, né? É tipo essa cor aqui. E, velho, é isso aí. Hoje a gente vai deixar esse jipão, um jeep do capeta, porque ele vai ficar muito bravo, velho. Esse jipão vai ficar muito bravo a partir de agora. Olha só, eu vou apertar aqui nessa bolinha que vocês estão vendo a setinha aí no mapa, apontando. Eu vou apertar aqui. E, mano, é aqui que tem os recursos que a gente vai deixar o jipão mais lindo. Mano, ele já tá bravo, ele já tá com turbo, eu acho. Não, ele não tá com turbo, não. Ele não tá com turbo. Ele tá com motor 2.0 e mais umas peças que tá deixando ele muito forte, velho. E tipo, vamos lá, vamos lá. Vamos pegar esses negócios que eu falei pra vocês. E vocês vão ver como ele vai ficar. Ele vai mudar demais, mano. Ele vai ficar mais foda. Olha só como ele é rápido, velho. Já vai 130. Esse Jeep, velho, ele é o carro que tá mais bem feito do jogo, na moral. Se você pegar ele e pegar outro carro qualquer, mano, você vai perceber muita diferença. Esse carro aqui, ele tá muito bem feito. Até a física dele, a suspensão e tudo. Olha, o freio. O freio é muito bom também. Foi bem trabalhado. Esse carro tá tudo ultrapassando a gente. Como é que pode isso, velho? Mas é isso aí. Vou mandar de boa. Vou mandar igual cidadão civilizado. Acelera. Bati. Nossa, tive que jogar pra grama, senão ia bater, na moral. Vai, vamos rampar. Rampei. De novo. Encostei no carro, sem querer. Olha o freio, como é bom. Mentira, não é bom não. Meu Deus, achei que ia bater. Olha, vocês entram aqui. Boa. E, mano, só de começo, vai. Vamos tentar mudar essa câmera. O carro não quer parar. Nossa, apagou. Bom, vamos colocar isso. Injector do Toyota Car. Vamos colocar snorkel. Vamos colocar isso e isso. Eu não sei os nomes, tudo em inglês. Se eu for falar aqui, tentar falar, eu passo vergonha. E, mano, essas outras peças ali, eu não sei pra que serve. Mas olha, olha como o nosso jipão ficou. Meu Deus do céu, segura isso, velho. Segura. Olha como ele ficou foda. Bom, mas é isso aí. Isso aqui é a peça que eu falei pra vocês, tem como pegar aqui. Agora vamos para outro mapa e vamos deixar ele mais forte. Mas primeiramente, né, vamos mudar aqui a cor. Vamos deixar ele pretão, porque pretão é a melhor cor. Agora sim ele tá um jipão do capeta, na moral, velho. Vamos colocar o maior turbo que a gente pode colocar nesse jogo. Que vai ser aonde? Vai ser aonde? Acho que é aqui, vai. Onde eu coloquei a seta, tá? Será, velho, que é aqui? Vamos seguir em frente, eu acho que é, vai. Mano, ele ficou muito bravo, na moral, com esses detalhes. Esse cano, sei lá, na frente. Eu não sei pra que serve isso na frente. Esse cano assim subindo. É como se fosse um cano de escape na frente, velho. Bom, vai, vamos atrás dessa turbina. Colocar a turbina mais forte e mais zica que tem no jogo. Mas eu vou dizer uma coisa. Essa terceira marcha é longa, hein? Olha. Ele tá pesadão, velho. Não sei o que é que tá acontecendo. Passei. Passei, passei. Mano, ele morre na quinta marcha. Sair da contramão, né? De curva ele é bom. É, de curva ele é bom. Eu acho... acho que esse pneu cravudo tá tirando velocidade dele, velho. Qualquer hora que eu puder eu vou tirar esse pneu, porque não tá dando não. Tá deixando o carro sem força.
sobe. Você vai subir. Mano. Agora vai, quer ver? Vai lá, Gipão, não me decepciona. Ele tá perdendo força, velho. Agora tá ganhando lentamente. Virei. Não faz isso comigo, Jeep. Meu Deus. Capotei o Jeep, velho.